today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. So life ain't easy, y'all. I think there's a reason. Oi. Oi. Trabalha ali o Pebinha. Já pintou ali. Vamos ver. É, já pintou ali a primeira falta ali a favor da equipe do Magazine, hein? Felipão, pode encerrar a enquete depois pra gente? Eu vou encerrar aqui, ó. Já encerrei. Vem, Pebinha. Trabalha ali com o Alex. Alex trabalha ali com o Ney. Ney trabalha com o Alex. Alex trabalha por aqui com o Pebinha. Pebinha. Bola lá do outro lado com o Deivinho. Faz o corte ali o Emerson. Lateral para a equipe do Magazine. Oi. Consegue o corte ali. A bola sobra ali com o Pebinha. Pebinha tenta encarar ali. É, tá pressionando ali a equipe do Magazine, hein, Paulo Ricardo? É, tá, começou bem pegado já, hein, Eric? É, trabalha por aqui o Alex. Alex consegue a bola aqui com o Ney. Ney tenta o drible ali, o Deivinho. Deivinho tentou o drible ali, é lateral ali pra equipe do Magazine. É, o jogo começa bem pegado, a equipe do Magazine começa o jogo um pouquinho melhor. Deivinho tenta o drible ali pra cima da orelha. Tenta ali o Alex na sequência. A bola fica ali com o goleirão Anderson. Pebinha tenta o passe lá com o pivô. Deivinho, bola aqui com o Emerson. Lateral ali para a equipe do... Vamos ver para quem que o árbitro Zé do Bolo vai marcar. Lateral ali para a equipe do Preço Leve. Emerson, trabalha aqui com o Negueba. Faz o corte ali o Alex. Esse Alex aí, Paulo Ricardo, é lá de Médici. Médici. Reforço aí do que o Jardel trouxe para a equipe do Magazine. Negueba bateu! Passa, aperta ali essa bola ali do Negueba, hein? Quase ali o primeiro gol da equipe do Preço Leve. Pebinha. Trabalha o jogo lá na ala com Ney. Ney faz o toque do outro lado com o Davidzinho. Davidzinho pro Alex. Alex faz o drible ali. Boa bola ali com o Deivinho. Deivinho faz o pivô. Deivinho encara. Tenta a bola ali. Recupera ali o Luizinho. Emerson, pisa na bola, recomeça o jogo. Recomeça um pouco mais atrás ali ainda o Negueba. Negueba vai encarando ali a marcação, tenta a tabela ali com o Luizinho, cortou pra dentro ali. Defende fácil ali o goleirão Anderson, Deivinho. Tenta o drible ali, acaba perdendo a bola. Corta por ali o Alex, a bola com o Ney, perdeu o Ney. Bola pra Negueba, bateu! Passa, aperta ali. O chute ali do Negueba, hein? Mais uma finalização ali da equipe do Magazine. Bola ali com Davidzinho. Davidzinho tenta o passe por cima do Alex. Tenta o corte por ali o Emerson. O árbitro tá marcando reposição ali pro goleiro Iguita, vulgo Marciano. Recupera ali a bola com o Deivinho. Tenta o drible, corta por ali o Oreia. A bola sobra com o Ney. Ney trabalha com o Pebinha. Pebinha pisa na bola. Tenta encarar ali. Recomeça com o Ney. Pebinha já saiu no pivô. Trabalha ali com o Alex. Alex recomeça ali no goleirão Anderson. Anderson chutou em cima ali do Oreia. Quase se complica ali a equipe do Magazine, hein? Paulo Ricardo, tá achando o que do jogo até agora? Jogo bem pegado por agora. Pros dois lados. É, agora o Preço Leve tá vindo mais pra cima, né? E o Magazine tá recuando mais um pouco. É isso aí, bela análise, boa bola do Pebinha!
quase que o Devinho chega, hein? E se o Devinho chega nessa bola aí, ia levar perigo ali pra meta do preço leve. E Guita, boa bola lá no pivô, pro Negueba, Negueba, acaba escorregando. O árbitro Zé do Bolo não dá nada, bola aqui com o Alex. Alex, bom drible, partiu pra Devinho, bateu! Travado ali o Devinho, acabou batendo desequilibrado, é reposição pra aqui do preço leve. Pebinha na marcação, já consegue o corte ali pra cima do Negueba. Lateral ali pra equipe do preço leve. É, e o jogo tá bom, hein? Jogo bem pegado. Quem ainda não deixou o like, vamos deixar o like. Vamos bater uma meta aí de 70 likes ainda nesse jogo. Emerson, recomeça o jogo. Tenta ali uma boa bola. E essa volta aí é pra me dar um cartão, hein? Pra cartão. Vamos ver o que vai decidir ali o Arthur Creidney. O Arthur Creidney resolveu ali levar na conversa. Já cobra falta ali o Deivinho. Bola com o Ney. Ney, puxou pra cima. Bola no Pebinha. Bola no Deivinho. Deivinho, Alex. Alex, bom. Passa aqui no Deivinho. Passa aqui no Pebinha. Pebinha, na ala. Bola pro Ney. Bateu, cruzado. A bola bate ali no Alex. Sobrou com o Deivinho. Bateu. Já tinha marcado lateral ali o árbitro Zé do Bolo. E o Negueba já tenta a bola lá na frente com o Luizinho. Tá marcando. Tá marcando lateral ali pra equipe do Magazine ali, o árbitro, hein? Ney. Já gira o jogo aqui com o Alex. Alex encara ali o Emerson. Alex, boa bola ali no Deivinho. Chega na marcação ali o Oreia. Boa bola no Deivinho. Tocou pra Pebinha. Alex, erra o passe, a bola sobra ali com o Alex ainda. A bola vem agora com o Emerson. Boa bola ali por cima, Negueba. Se chegar vai levar perigo, bateu. Travado ali na hora H pelo Ney. É escanteio para a equipe do preço leve. O jogo não para por aqui. Já vem Negueba, boa bola para Anderson. E agora o contra-ataque da equipe do Magazine. Agora é 3 contra 2. Alex cortou para dentro, bateu. Corta por ali o Luizinho. Bom corte ali do Luizinho ajudando a marcação. É lateral ali para a equipe do Magazine. Bateu ali o Deivinho, defesaça ali do Higuita. E começa ali, Pebinha. Pebinha, vai encarar, boa bola no Deivinho. Tenta uma caneta, Deivinho, já passou bem, bateu. Chute ali em cima do Luizinho. É lateral aqui para a equipe do Magazine, já cobra ali Pebinha. Opa, e a falta. Falta bem marcada, já é terceira falta ali da equipe do preço leve pra cima da equipe do Magazine. Paulo Ricardo, é perigoso esse jogo, né? Com apenas, vamos chegar agora a 8 minutos, já terceira falta da equipe do preço leve. É, bem perigoso, né? Preço leve tem que tomar cuidado pra ver se não estoura as faltas. E agora é perigo de gol, hein? Vai estar o Alex aí na bola. É, boa oportunidade de ir para a equipe do Magazine. Alex, tendo passado do outro lado, com o Pebinha. Pebinha, caneta no Negueba e o árbitro. Rapaz, ficou na dúvida, hein? Porém, o Pebinha nem reclamou. Jogo que segue. Trabalha aqui, Oreia. Oreia, trabalha a bola aqui com o Negueba. Pebinha vai apertar o Negueba lá em cima. Ney, na marcação. Ney, não dá espaço ali pro Emerson. Sobrou com o Deivinho. Pebinha. Só protege ali o Negueba. É lateral ali para a equipe do preço leve. Rapaz, marcou falta no Emerson aqui agora o árbitro Creidney, hein? Falta bem perigosa aí para a equipe do preço leve, hein? É, falta perigosa ali para a equipe do preço leve. Vai levar perigo essa falta ir lá para a meta do goleirão Anderson. E vem Negueba na bola. O goleirão Anderson pede 3 ali na barreira. Vem Luizinho. Será que vai pintar uma jogada ensaiada por ali? Ou vai bater direto no gol? Luizinho. Olhou pro goleiro. Luizinho bateu em cima da barreira no rebote.
Corta ali o Ney. É lateral ali para a equipe do Preço Leve. Pebinha tá ali na marcação. Bola no Emerson. Tenta o giro. Boa bola pro Negueba. Corta por ali o Deivinho. A bola sobra ali com o Luizinho. Luizinho tenta encarar ali no X1. Boa bola pro Emerson. Do outro lado com o Negueba. Corta por ali o Alex. A bola é sobrando com o Ney. Ney chuta ali em cima do Luizinho. É lateral ali para a equipe do Magazine. E pede tempo ali o árbitro Jardel Gomes. Tempo ali para a equipe do Magazine. Paulo Ricardo, qual a análise do jogo até agora? É, o jogo tá bem pegado, né, pros dois lados. Só que o Preço Leve agora deu uma acordada e o Magazine tá muito sonso ainda no jogo. Então o Magazine tem que acordar pro jogo ainda. É, a equipe do Magazine tem que acertar na marcação aí. Porém o jogo tá lá e cá, vamos ser bem sinceros, tá 50-50. Bem fechadinha aí as duas equipes, ainda nenhum chute cara a cara ali com o goleiro, teve um do Deivinho ali, porém o Luizinho acabou cortando. O jogo tá bom até o momento, hein? Clima de decisão, hein? Quem perder aqui tá eliminado do campeonato. Entrou o Maninho no jogo. Maninho, boa bola ali com o David. David, tenta o giro. É, ficou pedindo falta ali o David. E o árbitro Ney marcou nada. Vou que segue. Pebinha. Tenta o drible. Opa, que canetaço do David. Que golaço! Golaço! Que golaço da equipe do Magazine. Deivinho é o nome dele. Agora o Magazine tem um. O Preço Leve não tem nada até o momento do jogo. Paulo Ricardo. Boa bola. Quando é que é? Bateu! Perde um gol cara a cara ali com o gol o Maninho. É, teve a chance de empatar o Preço Leve. O Maninho não aproveitou. Quase empata ali a equipe do Preço Leve, Paulo. Não deu nem tempo de você comentar o gol do Deivinho, hein? Jogo assim não pode perder essa chance, Eric. Essas oportunidades nesse jogo pegado como tá sendo esse, pode fazer falta, hein, Ney? Bola aqui no Alex. Alex domina. Alex tenta o giro. O árbitro tá marcando aqui lateral pra equipe do Magazine. Bola aqui com o Emerson. Emerson recomeça lá atrás com o goleirão Iguita. Bola ali atrás com o Negueba. Negueba tenta ir pra cima, já dá a bola no pivô, girou, bateu! Gol! Maninho! Pra empatar o jogo! Um bom giro ali no pivô e uma paulada, sem chance ali pro goleirão Anderson, Paulo. Maninho acabou se redimindo, né? Depois do gol perdido e agora acabou de guardar o seu gol. Lá vem o Preço Leve pra cima, hein? É, e já vi o Preço Leve enquanto você comentava aí. Quase a virada ali do Preço Leve. E o Adriel tá aquecendo ali no banco, hein? Já o homem vem pro jogo. Alex, boa bola aqui pro Pebinha. Pebinha ficou pedindo uma falta ali. O Zé do Bolo mandou o Pebinha ir pro jogo. Negueba. Na marcação ali o Deivinho. Já passa o Negueba. Boa bola. Corta por ali o Alex. Emerson. Bateu. Defendeu ali o goleirão Anderson. O jogo não para por aqui. Bola no Alex. Boa bola. No Deivinho. Pro Ney. Vai pintar o gol. Gol! É da equipe do Magazine. Deivinho é o nome dele. É o segundo gol do Deivinho no jogo, Paulo. Deivinho entrou muito bem no jogo aí. Já guardou o seu segundo gol. É aí. Rapaz, o homem entrou no jogo. Foi só o Magazine fazer a virada que o homem entrou no jogo. Acabou de entrar o craque Pitoco pro jogo aí. Já vem o Alex ali. Bola um pouco na frente ali pro Pebinha. O Deivinho não alcança. Já trabalha aqui o Oreia. Consegue o drible ali pra cima do Pebinha. Boa bola. No Oreia! Defesaça ali do goleirão Anderson. Que batida ali do Oreia, hein?
Que chutaço. Lá vai o Adriel pro jogo, né? É, e o Jardel já chamou o homem pro jogo, né, Gueba? Recomeça o jogo aqui atrás com o Oreia. Oreia. Tenta a bola no pivô, não consegue. Bola no Pebinha, Pebinha, gira do outro lado. Partiu, Ney, bateu. Passa com perigo ali. Perto do gol do goleirão Marciano. E agora vem aqui, tentando atacar aqui a equipe do Preço Leve. Pitoco, tenta o giro, bateu. Corta por ali o Alex, a bola sobra aqui com o Ney. Ney, bola no Deivinho. Se deixar o homem cortar pra dentro é perigo. Partiu, ó, vai me dar bolaço. A bola bate na trave e não entra. E já vem o Negueba aqui pro contra-ataque. Negueba recomeça com o Pitoco. Pitoco, Negueba no X1. Pra cima do Devin, corta pra dentro, bateu! A bola passa, aperta ali e não entra. E entrou o Dudu. Maninho, boa bola. Bateu, passa, aperta ali. A bola do Maninho só acompanha ali o goleirão Anderson. Rapaz, o jogo não para, Paulo Ricardo. Que jogão, cara. Bola no Dudu, já acabou perdendo. Recupera por ali o Adriel. Bola com o Ney, agora o contra-ataque da equipe do Magazine. Ney, para Adriel, vai pintar o gol do Magazine. Corta por ali o Negueb. Agora é a equipe do contra-ataque, já perdeu. Alex, acaba perdendo a bola. Por ali é lateral para a equipe do Magazine. Dudu, bola aqui no Alex, vai encarar. O Oreia no X1, partiu. Alex, vai pintar o gol, bateu. Defesaço ali do goleirão Iguita. E saiu o Orelha ali. É, vai pintar cartão. Vai pintar ali o primeiro cartão pro Emerson. Entrou na quadra antes do Orelha sair. É o primeiro cartão do jogo, hein? Alex. Bola aqui do Adriel no Dudu. O Dudu não alcança. Bola aqui do Negueba. Negueba tenta encarar ali no X1. Bola ali no Pitoco. Pitoca batida. Se deixar o homem bater, dá trabalho, hein, Paulo Ricardo? Se deixar bater, dá trabalho, hein? Rapaz, Pitoco que, na minha visão, na minha humilde opinião, fez o gol mais bonito do campeonato até o momento. A bola sobra com o Ney. Ney acaba desperdiçando ali uma boa oportunidade, hein? Du, na marcação ali do Negueba. Du, faz o corte. A bola sobra. Du, pra cima do Negueba. Passe ruim ali pro Dudu. Dudu, tenta uma caneta no Pitoco. Acaba pressionando ali o Dudu. Lateral ali pra equipe do Magazine. É, e tá marcando lateral ali pra equipe do Preço Leve, o árbitro Zé do Bolo. Emerson, faz o toque, aqui, Maninho, Negueba, passa a bola lá na frente, faz o corte ali o Du, a bola vai sobrar aqui do outro lado com o Dudu. Du e Dudu, parece dupla sertaneja, Dudu. Acaba errando o passe. Maninho, boa bola, no pivô, tenta o giro, Pitoco, se deixar bater é perigo. Corta por ali o Adriel, é lateral ali pra equipe do Preço Leve. Dudu na marcação. Negueba. Negueba ali na marcação. Ney na marcação ali do Negueba. Du na marcação do Emerson. A bola aqui com o Maninho. Dudu vai pressionar. Pressiona aqui a equipe do Magazine. Se deixar chegar a bola no pivô, complica, hein? Tem que cortar o passe ali no meio. Não pode deixar chegar no pitô com essa bola. É isso aí, Paulo Ricardo. Tem que tirar o passe ali no meio, hein? Se essa bola chega no pivô, Ney, a batida, defesaça ali do goleirão Iguita. A bola sobe com o Dudu. Tá marcando falta ali o árbitro Zé do Bolo. Falta Dudu em cima do goleirão Iguita. Boa oportunidade ali pra equipe do Magazine, hein? Emerson, trabalha aqui com o Negueba. Vamos ver quem que entrou por ali. Quem entrou por ali foi o André CR7. Bola no Pitoco. Escorou. Pitoco. E agora a bola sobra aqui com o André CR7, que perde. E tá marcada a falta. Falta bem marcada para a equipe do Preço Leve. Falta que vai levar perigo ali pro goleirão Anderson. André acabou de entrar no jogo, já entrou dormindo. Tinha que entrar ligado e acabou pintando a falta. É, e o técnico Jardel tá trabalhando com quarteto, hein? Entrou o quarteto titular e agora é o quarteto reserva com André, Dudu e Adriel. É, o jogo não tá nada decidido até o momento, hein?
Vem ali o Pitoco. Vai orientando ali o Negueba. Rapaz, essa barreira aí. Mas tá meio errado essa barreira aí, hein? Vem ali o Pitoco. Bola com o Emerson. Faltou combinar com o Nego Edson essa jogada ensaiada, hein? Anderson. Acaba errando ali na reposição, Anderson. Bola sobra ali com o Negueba. Bateu o gol! Gol! É o empate da equipe do Preço Leve. Negueba é o nome dele. Numa saída de bola errada ali do goleirão Anderson. O Negueba, que não tinha nada a ver com isso, aproveitou e faz o segundo ali da equipe do Preço Leve. Um golaço também. É, agora tá, ficou igualado, 2x2. E acabou de entrar o Deivinho e saiu o Dudu. É um golaço ali do Negueba, hein? Nosso amigo Negueba. Negueba que, quando não tá jogando, ajuda a gente aqui nos comentários aqui. Sempre tá com a gente aqui. E a bola vem aqui no meio com o Emerson. Emerson do outro lado aqui com o Negueba. Se deixar encarar é perigo. Bateu! Corta por ali o Deivinho. Rapaz, desde quando mudou o time aí, a equipe do Magazine não jogou mais não. Bateu! Salva por ali o goleirão Anderson. E a bola lá atrás. A bola sobra aqui com o André CR7. Acaba errando o passe, André CR7. A bola aqui na frente agora com o Negueba. Estamos agora aguardando aqui o apito final do árbitro nesse primeiro tempo. Bola aqui com o Negueba. Bola no Du. Recuperou o Du. Se deixar cortar é perigo. Bateu! Bola perigosa ali do Du, hein? Bora, bola bem perigosa aí do nosso amigo Du. E esperar o apito final, né? E acaba o jogo. É, Paulo Ricardo, foi você falar que o árbitro acabou o primeiro tempo. Primeiro tempo bem movimentado para as duas equipes. Para a cara é de 2 para a equipe do Preço Leve, 2 para a equipe do Magazine. O empate para a equipe do Preço Leve não serve de nada. Se o jogo persistir empatado, a equipe do Preço Leve está eliminada do campeonato. Para a equipe do Magazine, ainda resta sonhar. Porém, é difícil, né? O técnico Senils conversa ali com o árbitro Zé do Bolo. Enquanto isso, vamos fazer uma pausinha por aqui. Tomar uma água, tomar um fôlego. Já voltamos com o segundo tempo de jogo. É, e rola a bola aqui. Pitoco na batida ali. Só acompanha por ali o goleirão Anderson. Bola aqui na frente com o Deivinho. Deivinho consegue o drible. Lindo drible do Deivinho. Bateu o gol! Golaço! Golaço da equipe do Magazine. É o terceiro gol dele. Deivinho. Hat-trick do homem. Paulo Ricardo. Que jogão, meus amigos. Deivinho tá jogando demais o seu terceiro gol. Que jogo, meus amigos. É o Deivinho até agora com uma das melhores atuações individuais do campeonato, hein? Vamos aguardar aí até o final do jogo. Preço Leve dormiu ali. Deivinho passou no meio de 3 e fez o gol ali. 3x2 para a equipe do Magazine. A bola aqui com o Emerson. Emerson, boa bola no Pitoco. Pitoco no Emerson, caiu ali o Pitoco e tá marcando a falta. É, solta o replay pra nós aí, Filipão, desse lance aí. É, acredito eu que acertou ali a arbitragem. Porém é um lance duvidoso, né? Pitoco é um jogador experiente, malandro no bom sentido. Porque às vezes a gente fala que o cara é malandro aqui e o pessoal tá achando falando do pessoal do cara, né? Isso. Mas a gente quer dizer que o cara é esperto, né? É. Falar que nem outro, é macaco velho. E vem ali, Luizinho, na bola parada, bateu, Luizinho! Defesaço ali do Anderson! A bola desvia. E quase ali o gol da equipe do... A bola que carrega por ali o Alex. Boa bola no Pebinha. Pebinha não vai chegar.
Tebinho tenta segurar a bola por ali. Adriel. Adriel vai pressionar ali o Edson. Edson tenta a saída de bola. Bola lá na frente com o Pitoco. Corta por ali. Pebinha. Bola com o Alex. Bola sobra com o Luizinho. Não consegue o domínio. Vai recomeçar aqui atrás com o Deivinho. Na verdade, também para cobrança aqui é o Adriel. Adriel trabalha aqui com o goleirão Anderson, que acabou de fazer uma defesaça. Bola aqui com o Deivinho. Deivinho recomeça o jogo com o Adriel. Perdeu a bola ali o Adriel. Bola pro Luizinho. Pitoco, Luizinho! Salva em cima da linha e tira o gol do empate do Preço Leve, o Alex. Adriel acabou dormindo, né? Errando o passe ali pelo meio. E o Alex conseguiu salvar o gol em cima da linha. É, o Adriel teve um erro de passe ali e salvou. E agora sobra com o Deivinho. Deivinho do outro lado. Vai pintar o gol. Bola sobra, Adriel. Defesaça do goleirão Iguita. Que defesaça. A bola com o Deivinho bateu. Salva ali o Luizinho. Se bobear com o Deivinho, ele vai guardar mais, hein? Não pode bobear com o homem. Alex, bola aqui atrás com Pebinha. Pebinha, lá do outro lado com o Alex. Deivinho, frutou por aqui. Bola no Deivinho. Deivinho segura, bola no Pebinha. Não consegue o drible, bola no Adriel. E agora vem um contra-ataque com o Preço Leve. Luizinho, salva por ali o Alex. Agora é 3 contra 2. Adriel, tenta o corte. Adriel acaba perdendo por ali. A bola sobra, Pitoco na marcação. Recupera por ali Adriel. E agora inverteu. É 3 contra 2. Bateu o Pitoco na trave! Na trave por ali, ou defendeu? Defendeu ali o goleirão Anderson. A bola aqui atrás com o Luizinho, mais uma defesa do goleirão Anderson, bro! Faz o corte ali o Pebinha. Rapaz, tá cochilando a marcação ali, a equipe do Magazine, hein? Se bobear aí, Paulo, a equipe do Preço Leve vai empatar o jogo, hein? Sim, se continuar assim, boa bola, vai levar um bateu o Edson. Defendeu ali o goleirão Anderson. O goleiro Anderson está muito bem na partida aí até agora, fazendo várias defesaças. Isso aí. A bola vinha com o Pitoco, teve um enrosco ali do Edson ali com o Pebinha ficou pedindo falta, o árbitro Credinei mandou o jogo seguir, falou, segue o jogo. E agora, a bola sobra aqui com o Deivinho, boa bola no Pebinha, bateu, defendeu o goleirão Iguita. É, os dois goleiros aí sendo grandes personagens do jogo até agora, hein? Ney, trabalha a bola por ali com Alex, famoso Alex Lequinho. Alex tenta encarar no X1 ali, boa bola no Ney, Ney bateu! A bola sobra aqui com o Davidzinho, já mostrou que pra que veio, Davidzinho, corta por ali o Nego Edson, é lateral pra equipe do Magazine. O jogo tá bem aberto, hein? Bem pegado o jogo aí. E lá vem o Maninho pro jogo. E perde a bola, quase perde a bola ali o Ney. Ney, bola do outro lado com o Pebinha. Pebinha, deu no Deivinho. Aqui é perigo, hein? Aqui ele vai pra cima. Aqui ele encara mesmo. Acaba errando o passe ali o Deivinho. Lequinho parou na marcação. O Edson não acreditou. E é aqui lateral pra equipe do Magazine. Ney, bola lá do outro lado com o Pebinha. Pebinha com Davidzinho. Davidzinho com Alex. Alex. Boa bola com Pebinha. Bateu. Defendeu ali o goleirão Iguita. Acaba errando a reposição ali o goleirão Iguita. O Maninho sozinho ficou reclamando. Acabou estourando uns 4 segundos. É, estourou os 4 segundos aqui. Eu fiquei aguardando aqui pra ver quem com o árbitro ia marcar. Se ele marcou com o Anderson fora da área ou se marcou que estourou o tempo aqui. Dormiu agora o goleirão Anderson. Acabou dormindo aí. Falta bem perigosa aí pra equipe do Preço Leve. Essa falta aí. Essa falta aí vai levar perigo, hein? O Du entrou no lugar de quem ali? No lugar do Pebinha, né? Do Pebinha.
substituição aí do Pebinha. Vamos ver a jogada ensaiada aí do Presteve. Acho que o Maninho vai rolar, o Negueba vai bater. Negueba voltou pro Maninho. Defendeu ali o goleirão Anderson. Já saldo. Aí foi mal no chute ali o Maninho, hein? Que defesaça do Anderson, meu amigo. Que defesaça do Anderson, hein? Bola aqui no pivô, bola no Du, acabou perdendo, a bola sobra com o Negueba. Negueba aqui recomeça o jogo aqui mais atrás com o Neguessa, a bola pro Maninho, bateu! Em cima do Luizinho! Muito bem ali o árbitro. Bateu em cima do Luizinho, a bola vem aqui com o Du. Du, bola aqui pra Lequinho, pra Deivinho, perdão. Deivinho, vem encarando ali o Luizinho. Deivinho, cortou pra dentro, se bobear... Ele bate! Passa perto ali o chute do Lequinho. Que jogada ensaiada dos dois ali, hein? Só saiu o gol. E esse aí, Paulo Ricardo, é o primeiro jogo dos dois juntos, hein? Estão dando trabalho aí. Edson na marcação, a bola. Opa! Essa falta aí não dá pra passar não, né, juizão? Falta clara ali, o árbitro Zé do Bolo não marcou. Jogo que segue. O Zé do Bolo falou ali, segue o jogo, joga sua bola. Grande Zé do Bolo. E agora o técnico Jardel pede tempo para tentar acalmar ali sua equipe. O Deivinho vai conversando bastante ali. Pessoal do banco. Por enquanto... A vitória parcial vai classificando aí a equipe do Magazine. Rapaz, o Jardel deve estar com a pressão lá em cima, hein? Esse Jardel eu vou te falar, hein? O homem é resenha. Se perder esse jogo aí, ele não vai nem aguentar. Vim narrar o último jogo aqui, hein? Verdade, hein, Eric? Um grande jogo aí das duas equipes. Preço leve tendo algumas oportunidades, a equipe do Magazine já teve a oportunidade para poder ampliar ainda mais essa vantagem de um gol de diferença. E a bola aqui com o Deivinho. Deivinho, boa bola para Pebinha, acaba perdendo. Se vira no Alex, o Alex vai ficar sozinho com o goleiro. Verdade, hein? Nego Edson. Nego Edson entrou bem no jogo, hein? Tô gostando do Nego Edson na partida. Entrou muito bem no jogo. Boa bola do Pitoco. Pebinha na marcação. Tenta a bola ali no pivô. Corta ali o Pitoco. Bola ali do Pebinha pra frente, pra ninguém. É melhor entregar a bola lá do que bobear ali e tomar o gol, né, ô Paulo? Verdade. Dá aquele chutão pra frente. Pitoco! Salva por ali o Pebinha. Não pode dar espaço pro Pitoco. O meio ali tá aberto. Bola com o Luizinho. Bateu. Quem chegava por ali era o Maninho. Vai jogar ali o goleirão Anderson lá na frente. Pra ninguém. Bola aqui atrás com o Maninho. Maninho, entrou o Negueba no jogo. Negueba. Pra cima ali do Pebinho que fica pedindo uma falta. Mas na minha visão ali não foi nada. Se não tirar o meio, o Pitoco não perdoa. Opa! E falta agora, bem marcada ali, é, professor Ney. Poderia até ter pintado no cartão ali que era um contra-ataque ali da equipe do Magazine, hein? Acho que deveria pintar um cartão, hein? Vou dar uma olhadinha aqui pela janelinha da nossa equipe de transmissão. O Filipão já deu uma olhada pra mim ali. Como quem quis dizer, não derruba nada aí, Eric. Da última vez. E agora falta ali do Lequinho. Falta bem marcada ali pra cima do Maninho. Falta ali um pouco mais atrás. E vem ali, aqui do preço leve. Maninho, bom corte do Maninho. Bateu e o gol! Gol! Gol da equipe do preço leve. Vamos ver. A falta ali do... E o gol!
da equipe do Preço Leve. Vira, vira, vira. Virou. É, e vira ali a equipe do Preço Leve. É o quarto gol ali da equipe do Preço Leve. 4-3. Rapaz, em menos de um minuto ali, o Preço Leve meteu dois gols. Vamos aguardar aqui, ver o que, que aconteceu. Rapaz, e faz barulho ali agora a equipe do Preço Leve, hein? A Buga e a Dani já tá... pulando ali, gritando. Já tá escalando ali. E vem o Negueba. Negueba, vem pra cima. Acaba saindo ali com bola e tudo. É lateral ali pra equipe do Magazine. Cobra ali, Lequinho. Lequinho cobra ali pra Pebinha. Pebinha, Lequinho. Corta pra cima, bateu. Sem perigo ali pro goleirão Iguita. E agora quem pede tempo ali é a equipe do... do Preço Leve. Ô Filipão, tá 4-3, meu amigo. Tá 4-3 o jogo. 4-3 pra equipe do Preço Leve. Foi gol, é porque a rede tá furada. Ela tá furada bem onde ele chutou. É, e agora vai conversando ali a equipe do... do Preço Leve, tentando segurar o placar. Já a equipe do Magazine agora vai ter que empatar ou virar o jogo, hein? Boa bola ali. Só com... trabalha ali o Pebinha. Pebinha, boa bola ali no Lequinho. Lequinho do outro lado com o Davidzinho. Davidzinho encarou, ficou, bateu. Defesaça do goleirão Iguita, meus amigos. Bola ali. Anderson. Bola ali no Lequinho, Lequinho, pra Pebinha, Pebinha, vai encarar, bateu! A bola passa perto ali. E é reposição ali pro goleirão Iguita. É, e vai ganhando um tempo ali agora a equipe do Preço Leve. Trabalha por ali o Negueba, Negueba, tenta a bola ali no pivô, bola com o Maninho não consegue o domínio. E vem pra cima agora a equipe do Magazine tentando o gol. Anderson, bola aqui no Ney. Ney gira do outro lado com Lequinho. Lequinho faz o corte. Lequinho encara ali o Negueba. Boa bola no Ney. Ney do outro lado com Lequinho. Lequinho vai bater. Corta por ali o Negueba. Adriel. Bola aqui com Davidzinho. Davidzinho perde ali o Davidzinho. A bola sobra com Anderson. Defendeu ali o goleirão da equipe do Magazine. E o árbitro Zé do Bolo tá marcando escanteio ali para a equipe do Preço Leve. 4-3. Tá certo, 4-3 pro Preço Leve. Brinca demais, hein, Felipão? É, não foi, mas a arbitragem marcou o gol, né? Vamos aguardar, vai dar polêmica esse lance aí, hein? A gente não conseguiu ver o replay. Bola entre as canetas aqui do goleirão Anderson. Se chega alguém ali, era o gol da equipe do Preço Leve. Adriel, bola aqui no Lequinho. Lequinho, encara, bola no Ney. Escanteio para a equipe do Magazine que vem com tudo. 12 minutos de jogo, 8 minutos para poder acabar o jogo. Perdeu o gol sozinho ali o Lequinho. E bola com o Maninho Pitoco. A bola ali com o Boi. Boi não consegue a defesa. Boi não consegue o chute. Anderson fica com a defesa. Bola aqui no Lequinho. Lequinho, boa bola. Dali o gol. Gol.
meus amigos. E que golaço. Deivinho é o nome dele. Se bobear, ele não perdeu. E agora vem mais um gol. Leve, Maninho é o nome dele. Bobeou ali, bobeou, o Maninho não perdoou. E agora vem Negueba, bateu. Passa perto ali a bola do Negueba. E a bola, e agora aqui com o Deivinho. Deivinho, Lequinho, corta pra dentro. Lequinho, boa bola no Deivinho, bola no Ney. E agora o contra-ataque. Boa bola no Maninho. Vai ficar de frente pro gol. É pra matar. É pra matar. Salva por ali o Deivinho. Bola com o gol. Bateu. Passa. Perde essa bola ali. E agora vem a equipe do Magazine. A derrota pro Magazine não serve de nada. Bola aqui com o Lequinho. Lequinho cortou pra dentro. Salva por ali. É lateral ali para a equipe do Magazine. Bola aqui com o Anderson. Anderson para Ney. Ney vai para cima. Bola aqui para Lequinho. Lequinho, Adriel. Passa perto essa bola ali da equipe. Essa finalização ali da equipe do Magazine. E agora já vem o goleiro Iguita. Toca a bola ali para Nego Edson. Nego Edson, senta a bola no pivô. A bola sobra aqui com o goleirão Anderson. Anderson para Adriel. Adriel tenta, busca aproximação de alguém. Bola no Lequinho, bola no Deivinho. Deivinho, Lequinho, bola no Deivinho. Tá no mano a mano com o Edson. Se cortar pra dentro, a briga é falta. E já tem cartão Negueba. Se eu não me engano, o Negueba já tem cartão, hein. Ah não, quem tem cartão é o... Perdão, quem tem cartão é o... É o Emerson. É, e o jogo não para por aqui. Segundo o nosso produtor, faltando 4 minutos ali para acabar o jogo. A equipe aqui do Magazine vai ter que vir para cima, hein? Vem ali agora, Lequinho, boa bola para Deivinho, defendeu o goleirão, Iguita! Iguita em dois tempos! Iguita, já joga a bola no pivô. Bola aqui com o Ney, Deivinho, tá marcando reversão ali o árbitro. Creio de Ney. E agora o que ele tem que fazer, equipe do Preço Leve, Paulo? Segurar o jogo, né? Segurar o jogo, tá ganhando. Ainda não tá classificada, né? Porém... Porém, com essa vitória parcial aí, tá tendo chance de classificar. Deivinho vinha ali pro ataque. 3 minutos pra equipe do Magazine tentar o gol. Ou a equipe do Preço Leve ficar com a vitória. Lequinho, tenta a bola no pivô. E agora, é 2 contra 1. Vem Ney, na marcação, o Emerson. Corta por ali o Ney. Ei, Wagninho. Lateral aqui pra equipe do Preço Leve. Nego Edson, erga o meião. Nego Edson, gasta ali um tempo. Bola no pivô aqui, bola com o Emerson, bola no Nego Edson, vai bater no gol, corta por ali o Adriel, a bola recomeça com o Emerson. Emerson pra Oreia, Oreia, já dá a bola aqui na ala com o Luizinho, Luizinho protege. Bom drible ali pra cima, Luizinho, a bola ia sobrando aqui com o Lequinho, agora é o contra-ataque. Contra-ataque da equipe do Preço Leve, e já rouba por ali o Lequinho, Lequinho parou na jogada, Adriel consegue o corte, Adriel, a bola sobra com o Luizinho, vai virar o gol!
Inacreditável Futebol Clube, o gol que perde o Luizinho era pra matar o jogo, a bola vem com o Devinho. É, e o Arthur Ney tá marcando a falta aqui do Devinho. Falta ali pra cima do Oreia. Rapaz, que gol. Ô Diegão, a gente olhou o replay aqui em câmera lenta, com todas as técnicas aqui do nosso produtor, realmente não foi gol. Porém, depois que a arbitragem marcou, acabou, né? É, realmente vai dar o que falar, hein? E lá vem ali Devinho. A equipe do Magazine vem com tudo ali, tentando o empate para tentar buscar a classificação. Trabalha por ali o Negueba. A bola vem sobrando ali com o Du. Passou como quis o Negueba. A bola sobrou. Negueba bateu. A bola sobrou com o Anderson. Negueba novamente. Negueba acaba saindo com bola e tudo. A bola é do goleirão Anderson. Bola aqui com o Du. Pebinha entrou no jogo. Pebinha vem pra cima. Bom drible aqui do Edson. Corda por ali o Du. Opa! Rapaz, o árbitro não deu cartão pro Pitoco? Aí tá de brincadeira, hein, Paulo Ricardo? Era falta pra cartão, hein, meu amigo? Não dá um cartão desse aí, aí é pra acabar com o piqui de Goiás. E acaba o jogo. Acaba o jogo por aqui. Está eliminada a equipe do Magazine. Está eliminada a equipe do Preço Leve. Ainda não está classificada, porém... tem a oportunidade ali da classificação, né? É isso aí. Vamos tomar uma água aqui agora. Aguardar um pouco. E o próximo jogo é outro jogão. Top Gás e Estrela Júnior. Que jogão, hein? O próximo jogo agora, hein?